Solibões para mostrar para vocês que nos acompanham aqui no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Eu quero convidar você a vir a Manaus, venha conhecer esse lugar fantástico aqui, que é o encontro dos rios Negro, Rio Solimões, aqui no estado do Amazonas. Então você que me assiste de qualquer lugar do Brasil, já planeja a sua viagem para estar aqui conosco, para a gente conhecer essas belezas, eu te mostrar essas belezas que são peculiares aqui do estado do Amazonas. Os visitantes, quando vêm aqui, ficam encantados de ver a nossa hidrografia aqui na maior bacia hidrográfica do planeta, é a Amazônia. Senhoras e senhores, bem-vindo à nossa Amazônia. Aqui nós estamos entrando em uma floresta chamada Floresta de Igapó, que é a floresta inundada. É, e dá para ver também na marca das árvores o mês que a água alcança no ciclo sazonal, de dezembro a junho. Vocês podem observar nessas árvores aqui. Olha, gente, aqui o comandante tem que ter uma maestria, um conhecimento para passar em barcos pequenos. Quando nós vamos em barcos pequenos, conseguimos passar por essa floresta inundada, que é uma floresta muito bonita, né, gente? Então é um privilégio, deixa eu vir aqui falar com vocês, é um privilégio estar com vocês aqui na floresta amazônica, mostrando esta beleza natural que temos aqui, na maior bacia hidrográfica. Onde nós estamos passando neste momento, é uma área de várzea, de igapó. Esse barco só passa agora porque a floresta está inundada. Nós estamos gravando no mês de maio, praticamente, para ser exato, no dia 1, dia 1º de maio. Então, nós estamos nesse passeio no domingo para mostrar aos turistas como a floresta amazônica, ela muda o seu percurso, o seu ecossistema, de acordo com as estações do ano. Então, desfrutem do que nós estamos vendo nesse paraíso. Se você pudesse respirar esse ar que nós estamos aqui, não estamos no final do período das chuvas, então o sol está aqui, muito bacana. A mistura dessas árvores, a hora de estar no sol, na sombra, a floresta mais fechada. Deixa eu virar a câmera para você ver mais da nossa floresta. Eu quero já estender o convite para você de qualquer lugar do Brasil a vir conhecer esta beleza floresta amazônica. E na verdade, só conhece a floresta amazônica e entende os ecossistemas aquelas pessoas que têm a oportunidade de vir aqui pessoalmente conhecer a nossa floresta, porque são coisas que nós aprendemos somente em loco, estando pessoalmente, presencialmente aqui na nossa floresta amazônica. Eu sou Marcelo Brandão, e se você ainda não é inscrito no nosso canal, aqui embaixo se inscreva, dá o like, compartilha, vamos divulgar a nossa floresta amazônica. E se você que nos assiste não conhece, programa tuas férias para vir para cá, para a Amazônia. Vem para cá, para a Amazônia, para você conhecer este paraíso, a pátria das águas, a parte mais verde do Brasil, que é o estado do Amazonas, o maior estado em extensão territorial. Te convida a vir conhecer o nosso Brasil, a Amazônia legal. Desde aqui, da floresta amazônica, deste paraíso onde nós estamos, te convido a você conhecer a nossa floresta. Entra aqui em detalhes que nós vamos dar todas as informações para você. Deslumbre um pouco mais da nossa floresta, nossa linda floresta amazônica, a qual nós temos aqui, nossa Amazônia. Gente, um abraço! Até o próximo vídeo!